Gente, eu vou gravar aqui para vocês uma aula um pouco diferente do que a gente tem tido nas disciplinas de microbiologia. É uma aula um pouco mais técnica, onde eu vou tratar com vocês de métodos que nós usamos para controlar micro-organismos, tá? Vou falar um pouco de aspectos, agentes físicos e químicos para esse controle. Como a gente já viu aí nas primeiras aulas, as principais características dos grupos de micro-organismos abordados na microbiologia. Então, a gente já viu as características de bactérias, de fungos e de vírus. Hoje, a gente vai ver, então, alguns métodos que a gente usa ou para controlar o crescimento ou para fazer a destruição realmente desses micro-organismos, ok? Essa aula é dividida em algumas partes. Primeiro, uns conceitos gerais, alguns termos que a gente usa quando está se referindo a esses controles. E depois eu abordo alguns métodos de modo específico, ok? Como nas últimas aulas, eu vou remover aqui o vídeo da parte inferior. Alguns conceitos gerais sobre esses métodos. Vou começar a abordar com vocês são alguns conceitos importantes, alguns termos que a gente utiliza quando está se referindo a esses métodos de controle de micro-organismos, tá? O primeiro deles é o termo aí, esterilização, que a gente vai usar quando está se referindo a algum método que leva então à remoção completa de um micro-organismo ou à morte de um micro-organismo de um objeto ou de um produto, tá? Então, são métodos que removem então completamente a presença de micro-organismos desses produtos ou objetos. Um outro termo é desinfecção, que é um termo que a gente usa quando está se referindo a métodos que tornam um objeto ou partes do corpo livre de patógenos, tá? Então, são métodos para remoção basicamente de agentes patogênicos. Não é a remoção completa, mas deixar então a esse material o mais livre possível de patógenos. E um outro termo é então preservação e conservação. Aí é um termo mais genérico que a gente usa para se referir a métodos que vão controlar então o crescimento, a proliferação de micro-organismos em um determinado produto, geralmente alimento, mas não só, e com isso evitar então a degradação desse produto. Tá? Esses métodos eles são utilizados muito provavelmente por vocês aí no cotidiano, tanto para preservação de alimentos, mas também pode se referir a métodos que são usados de forma um pouco mais técnica, então industrial, para a mesma finalidade, ou seja, impedir crescimento, proliferação e degradação de um determinado produto. Aí, no cotidiano de vocês, muito provavelmente vocês já utilizam algum desses métodos, por exemplo, o congelamento de alimentos, a refrigeração de alimentos, ou então algumas formas de preparação de alimentos, por exemplo, colocar alimentos em altas concentrações de sal ou em altas concentrações de açúcar, por exemplo, que vão evitar esse tipo de proliferação, tá? Então, eu estou me referindo aqui com preservação e conservação a uma série de métodos que tem aí a finalidade de evitar o crescimento e proliferação de micro-organismos em um produto. Um outro conceito que é importante é o conceito aí de descontaminação. Então, na descontaminação, eu tenho um objeto então que está contaminado, pelo menos teoricamente, e aí eu utilizo algum método para remoção ou reduzir o número de micro-organismos, tá? Desse objeto que está previamente contaminado, tá certo? Então, é um método que eu uso para um objeto ou um material sabidamente ou teoricamente contaminado. Um outro termo que vocês vão usar bastante aí na prática médica é o termo de assepsia. Então, no termo assepsia, eu estou me referindo aí a medidas que a gente toma
para evitar a contaminação de tecidos vivos. Então, é procedimento, por exemplo, antes de uma cirurgia, eu passo ali na pele do paciente algum produto que vai impedir, então, a contaminação. Então, se cair algum material contaminado, algum micro-organismo ali naquele local, eu vou impedir, então, a contaminação a partir daquele momento. Tá certo? E a antissepsia é uma medida aí que eu vou tomar para evitar então o crescimento de um micro-organismo que já está presente naquele tecido. Então, são métodos onde eu vou eliminar uma grande parte dos micro-organismos que já estão presentes naquele tecido. Uma coisa que é importante em relação a esses métodos é que, dependendo do tipo de micro-organismo ou mesmo da quantidade de micro-organismo que eu tenho em um determinado produto, para que esses métodos sejam eficientes, então eu vou ter que ter um tempo de exposição mínimo, tá? Então, dependendo aí do tipo de micro-organismo e da quantidade de micro-organismos que eu vou ter em um determinado objeto ou produto, ou mesmo numa parte do corpo, eu vou precisar aí de um tempo de exposição diferente, tá? Então, aqui nesses gráficos, eu tenho aí um exemplo, então, de duas bactérias, uma bactéria A e uma bactéria B. Então, em quantidades distintas e dependendo então da quantidade ou mesmo de algumas características desses micro-organismos, eu vou precisar então de tempos distintos para eliminar completamente ou a maior parte desses micro-organismos, tá? Então, o tempo de exposição vai ser muito importante quando eu estou utilizando esses métodos e também a concentração, então, o número inicial dos micro-organismos vai ser importante para eu levar em consideração quando eu aplicar esses diferentes métodos. Em termos de características a agentes de controle, eu vou ter então diferentes classes de micro-organismos que a gente já viu alguns deles aí na microbiologia, como mais resistentes ou menos resistentes a esses métodos de desinfecção, de controle ou de remoção completa, tá? Então, aqui de uma forma genérica, lógico que vai existir exceções entre as diferentes classes, mas de forma genérica, eu classifiquei aqui entre os mais resistentes e os menos resistentes. Então, em geral, os prions são as partículas infectantes mais resistentes aos métodos de desinfecção ou de controle que a gente tem. Depois disso, eu tenho algumas formas de resistência bacteriana, que a gente chama de esporos. Então, algumas bactérias, quando em situações específicas, elas formam essas estruturas que a gente chama de esporos, e elas são muito resistentes à maioria dos métodos de controle, tá? Seguido aí, a gente tem uma classe específica de bactérias, que são as micobactérias, que são muito resistentes devido à estrutura que elas apresentam. Então, a gente vai ter uma aula depois de micobactéria, onde isso vai ficar um pouco mais claro, mas elas seguem aí os esporos em termos de resistência. Depois disso, a gente tem os vírus não envelopados, ou seja, aqueles que a gente viu na aula anterior, que são formados só, então, pelo capsídeo e pelo ácido nucleico. Seguido, a gente tem aí os fungos. Depois disso, a gente tem as bactérias de maneira geral, então, bactérias gram-positivas e gram-negativas de forma geral. E os menos resistentes são os vírus envelopados. É lógico que dentro dessas diferentes classes eu vou ter aí algumas exceções que a gente vai abordar especificamente aí durante o curso de microbiologia. Mas de modo geral, a gente pode classificar então esses agentes infecciosos em uma escala aí de resistência, onde os prions são os mais resistentes e os vírus envelopados são os menos resistentes. Tudo devido às características estruturais que eles apresentam. Bom, os métodos para controle, então, de agentes infecciosos e de micro-organismos de forma geral, eles podem ser classificados aí em dois grandes grupos, então podem ser feitos por agentes físicos ou por agentes químicos, tá? E esses métodos, independente aí da forma, eles em geral estão baseados na alteração, então, irreversível
dos constituintes então estruturais desses micro-organismos ou agentes infecciosos, tá? Então, as proteínas, as membranas lipídicas, o DNA, ácido nucleico de forma geral, tá certo? Nos próximos slides eu vou abordar com vocês de forma específica esses métodos de controle. Vou começar então vendo alguns dos métodos físicos que a gente usa para o controle então de agentes infecciosos. O método de controle físico mais comum, então, é o calor. Então, é o método mais acessível e o mais barato. E aí, o calor ele pode ser aplicado de diferentes formas, tá? Então, dependendo da temperatura com que eu vou tratar esse material que eu quero controlar, então, o crescimento ou esterilizar especificamente, eu vou ter termos específicos para eles, tá? Então, um dos métodos que utiliza calor para controle é o método de pasteurização, que vocês já devem ter ouvido falar. É o método que foi desenvolvido aí por Pasteur, então por isso que recebe esse nome. Ele é usado normalmente para o tratamento então, de alimentos líquidos, tá? Então, leite é o mais comum, mas também sucos, cerveja, vinho, bebidas aí de forma geral. Tá? É um método que não esteriliza, então ele não é capaz de remover todos os agentes infecciosos ou micro-organismos de um alimento ou de uma bebida especificamente, mas ele remove aí principalmente a maioria dos agentes dos micro-organismos patogênicos, ok? Então, nesse caso, a temperatura de pasteurização normal, então aquecer então um líquido a 61 até 72 graus, então 30 minutos a 61 graus e meio, ou então 15 segundos a 72 graus e depois resfriar esse líquido rapidamente, tá? Nessas temperaturas, a maioria dos agentes patogênicos é eliminado, uma vez que eles são agentes que estão tem temperatura de crescimento ideal a temperatura aí do corpo humano, tá? Acima dessa temperatura, elas vão ser então eliminadas ou destruídas. Um outro tipo de pasteurização é o que é chamado de pasteurização alta temperatura. Então, eu aqueço o líquido aí a 80 até 85 graus por alguns segundos. É muito mais rápido, né? E também tem o mesmo efeito, remover a maior parte dos agentes patogênicos. E uma forma específica aí de pasteurização é chamado então de uperização, que seria então a utilização de temperaturas altas, onde eu vou aquecer esse líquido então a 150 graus, então isso é feito normalmente sob pressão, por 2,5 segundos e depois resfriado rapidamente, tá? Então aqui é uma forma de pasteurização específica que vocês devem conhecer, por exemplo, aqueles leites ou bebidas que a gente tem em caixinha, tá? Que se preservam por muito mais tempo do que na pasteurização normal, tá? Então a pasteurização normal, ela normalmente impede o crescimento de micro-organismos por um determinado tempo, então a validade desse produto é muito menor do que com a uperização. Ok? E um outro método que a gente usa aí em casa mesmo é o método de fervura, tá? Então, no método de fervura, eu vou aquecer a água a aproximadamente 100 graus por 10 minutos. De novo, eu não tenho esterilização, mas eu tenho a remoção da maioria dos micro-organismos ou agentes infecciosos aí patogênicos, ok? Agora falando de alguns métodos que também utilizam calor, mas agora para esterilização ou para a remoção de micro-organismos ou agentes infecciosos aí de equipamentos hospitalares, equipamentos laboratoriais de forma mais específica, eu tenho aí duas formas, tá? E aí eu utilizo alguns equipamentos específicos para isso. O primeiro deles é o calor a seco, tá? Então, na esterilização a seco eu uso estufas específicas, que são nada mais do que um equipamento técnico aí, um forno onde eu tenho o aquecimento aí de um produto ou de um material por 180 graus,
Então, por 30 minutos ou a 160 graus por 120 minutos. Aqui, ó, importante salientar que quanto menor a temperatura, mais tempo eu vou ter que ter para chegar nessa esterilização. Tudo bem? Então, aí, uma coisa importante é que os objetos que estão aqui dentro dessa estufa, eles vão precisar atingir essa temperatura para serem esterilizados, tá? Então, não é a temperatura da estufa em si, mas o ambiente que tem que atingir esse valor para que eu tenha essa esterilização. E a partir daí é que eu conto, então, o tempo para a permanência desse material dentro do forno, tá? Ou da estufa. Uma coisa que é importante é que eu não consigo usar esse método para esterilizar alguns materiais. Então, eu não consigo usar isso aqui, por exemplo, para esterilizar líquidos, para utilizar alguns materiais plásticos, porque eles não suportam essa temperatura. No caso de líquido, eu vou ter aí a evaporação do líquido antes que eu atinja essa temperatura, tá? Então, para esses outros materiais, eu posso usar, por exemplo, outros equipamentos onde eu tenho aplicação de calor úmido sob pressão. Então, aí eu uso um outro equipamento, que é um autoclave, muito parecido aí o funcionamento com uma panela de pressão, tá? Então, o material é exposto sob pressão, nesse equipamento a altas temperaturas. Então, aqui eu tenho água e vapor da água nessa temperatura, e por isso aí eu tenho um tempo de esterilização muito menor do que do calor seco, tá? Então, eu posso expor aí a 121 graus o material por 15 minutos ou a 132 graus por 3 minutos. De novo, ó, o tempo de permanência depende aí da temperatura que esse material atinge, tá? Então, nesse caso, eu utilizo especificamente aí para alguns materiais que não podem ser usados, esterilizados na estufa seca. Tá? Então, líquidos, alguns materiais plásticos, mas eu também posso usar para os mesmos materiais em geral que são usados na estufa seca, tá? Com exceção de alguns que não podem entrar em contato com água, tá certo? Um outro método físico para esterilização ou desinfecção é então o que a gente chama o tratamento por radiação, tá? Então, eu tenho aí diferentes formas de radiação, que nada mais são aí do que formas distintas de energia eletromagnética que vão poder ser usados para o tratamento então de materiais, ok? Então, eu tenho duas formas básicas aí de radiação que eu uso para o controle de micro-organismos. A primeira delas é a radiação não ionizante. Então, nesse caso, eu uso aí a iluminação por luz ultravioleta, tá? Que tem aí o comprimento de onda de 280 a 200 nanômetros. Uma característica desse tipo de radiação é que ela vai esterilizar ou desinfectar somente a superfície dos objetos. Então, eu tenho que ter a exposição direta a essa luz. Então, eu não tenho penetração desse tipo de radiação nos materiais. Então, somente a superfície do material é esterilizado ou desinfectado com esse tipo de radiação. E eu tenho uma radiação que é chamada aí de ionizante, que pode ser subdividida em dois tipos: a radiação gama, então raios gamas, que são então um tipo de energia eletromagnética produzida por desintegração nuclear de alguns então átomos. Então, o mais comum é o cobalto 60, mas eu tenho outros radioisótopos que também emitem raios gamas, tá? Comercialmente, o mais comum é o uso do cobalto 60. E eu tenho aí a radiação corpuscular, que são então elétrons produzidos, gerados então em aceleradores específicos. Tudo bem? Uma característica dessa radiação é que, em geral, eu tenho certa penetração dessa energia eletromagnética em materiais, tá? Então, eu acabo esterilizando não só a superfície, mas também o interior desses materiais, tá? Logicamente que vai depender aí da composição do material para que eu tenha essa penetração, tá? Então, por exemplo, se eu tiver um objeto recoberto aí com chumbo, eu não vou ter penetração, por exemplo, de radiação gama.
tudo bem? Mas, em geral, é muito mais eficiente do que a radiação não ionizante. O problema é que ela é mais perigosa em termos aí para o operador desse tipo de equipamento que usa isso, tá? Então, são tipos de radiação que podem ter efeitos deletérios para o nosso corpo, tudo bem? A última forma, então, de método físico que eu vou mencionar aqui para vocês é a filtração, tá? Então, geralmente é utilizado para a esterilização de líquidos e de gases e nada mais é do que a passagem desses materiais por filtros, por barreiras, então, que têm poros menores do que os micro-organismos mais comuns, tá? Então, eu posso ter ultrafiltros que levam à remoção, inclusive, aí, de vírus, mas o mais comum é a utilização, então, de filtros aí com 22 micrômetros, 0,22 micrômetros de poro, que eliminam as bactérias, tá? Não elimina vírus, mas elimina a maioria das bactérias, tudo bem? Então, alguns métodos químicos que são usados para controle de micro-organismos. Alguns são usados para esterilização, alguns são para desinfecção e controle de crescimento. Há diferentes métodos químicos para controle, para desinfecção, para esterilização de materiais. Esses métodos de controle, eles têm alguns prós e contras, então não é qualquer agente químico que eu posso usar com qualquer tipo de material ou mesmo entrar em contato com os nossos tecidos, tá? Então, muitos desses agentes são tóxicos, então tem que se tomar um relativo cuidado no uso aí para desinfecção, por exemplo, de pacientes ou mesmo no nosso próprio corpo, enquanto outros vão ter problemas com o tipo de material que vão ser esterilizados ou desinfectados, tá? Então eu tenho que tomar cuidado para que esse produto químico não reaja especificamente aí com os componentes do material a ser desinfectado ou esterilizado, então alterando a estrutura desse material, tá? Então, o primeiro que eu vou mencionar aqui para vocês é o óxido de etileno, então é um gás que é usado para esterilização normalmente de materiais cirúrgicos e alguns componentes que são usados em laboratório, né, para manipulação de em condições estéreis. Ele é um gás altamente reativo, é inflamável e é tóxico e irritante para mucosas, tá? Então, é usado sim só para desinfecção ou esterilização de materiais inertes, tá certo? Ele pode ser feito, então, a esterilização a baixas temperaturas, então de 20 a 60 graus. Ele tem um alto poder de penetração, mas ele precisa de umidade relativa aí na faixa de 40% a 90%. Tá? Uma outra característica do óxido de etileno é que alguns materiais que são tratados com ele, eu tenho a impregnação de óxido de etileno nesses materiais, então antes de usar, eu preciso deixar o material aí em repouso por alguns dias para que eu tenha a eliminação do óxido de etileno e isso não interfira aí com o material depois que vai ser utilizado. Tudo bem? Um outro agente químico, esse com certeza vocês já entraram em contato, são os aldeídos, então na forma aí de formaldeído ou gluteraldeído. Eles são usados não para esterilização, mas geralmente para desinfecção, tá? E eles agem por desnaturação de proteínas. São substâncias então que reagem com proteínas presentes em micro-organismos ou em tecidos, levando então à desnaturação dessas proteínas, tá? Os aldeídos, eles são gases solúveis e quando então em solução, eles formam aí o que a gente chama de formalina, tá? Então vocês já devem ter entrado em contato com isso nas aulas de anatomia, por exemplo, tá? Que é usado para conservar ou fixar tecidos, tudo bem? Ele é um produto que é irritante para mucosas e pele, então eu não posso ficar exposto por muito tempo a esse tipo de material, certo? É um germicida então de amplo espectro. Ele é capaz de inativar então bactérias, fungos e vírus. E em altas concentrações ele inclusive consegue eliminar esporos, ok?
Ok? Como um desinfectante, ele é usado geralmente em soluções que variam aí de 0,5% a 5% em água, tá certo? Um outro produto que está bastante em uso atualmente é o álcool, né? Então, eu posso usar aí diferentes tipos de álcool. Geralmente, os mais comuns são o álcool etílico, usado a 70%, e o álcool propílico na faixa aí de 60%, ou o álcool isopropílico a 70%, tá? É importante manter essa porcentagem de álcool em solução, porque acima disso ou abaixo disso eles vão perder aí o poder de desinfecção, tá certo? Quando eu tenho muita água no, na, nessa solução, ou seja, abaixo de 70, 60%, eu não tenho efetividade. E quando eu tenho uma concentração muito alta, eu vou ter um problema aí de evaporação do material muito rápido, então às vezes não é um tempo suficiente para desinfectar aquele material que eu estou tratando com o álcool, ou mesmo eu posso induzir em algumas situações a formação, por exemplo, de esporos em bactérias, tá? Então, eu tenho que usar esses materiais, esses reagentes, em concentrações determinadas. Muito acima disso, eles, ou muito abaixo disso, eles não vão ser eficientes para o processo de descontaminação ou esterilização, tá? Eles também agem por desnaturação de proteínas, então eles atuam sobre micro-organismos, então compostos onde eu tenho composição de proteínas. Eles são efetivos contra bactérias, contra fungos, mas eles não são muito efetivos para alguns tipos de vírus, principalmente os não envelopados, tá? Então, os vírus envelopados são suscetíveis à ação do álcool, mas os vírus não envelopados, em geral, não têm uma suscetibilidade muito grande aí para inativação, tá certo? Ele é muito usado para desinfecção de pele e mão, porque ele não tem um grau de toxicidade elevado. Mas ele não é capaz de matar esporos, tá? Então, bactérias que esporulam não são eliminadas com álcool. E um outro problema com a utilização do álcool é que eles não têm efeito duradouro, tá? Então, eles agem por apenas alguns minutos aí até que eu tenha a evaporação completa, desse álcool, tá? Uma vez que eles evaporaram, o efeito passa. Uma outra classe de agente químico usado para controle de micro-organismos são os fenóis. São derivados aí de ácido carbólico e derivativos de fenol, na forma alquilada, arilada ou halogenada, que vão agir por desnaturação também de proteínas. Eles não são muito eficientes para destruição e inativação de vírus e também não são eficientes para eliminação de esporos bacterianos. Okay? Geralmente eles são usados aí para desinfecção de material derivado aí de pacientes, então para descarte, como então fezes, urina, escarro, que são usados aí para diagnóstico, tá? Eles têm uma característica que eles são tóxicos, então tem que se tomar bastante cuidado para a manipulação desse tipo de material, tá? E principalmente quando eles estão em altas concentrações, tá? Então eles são usados mais para desinfecção de material que vai ser descartado, ok? Uma outra classe de agentes químicos são os halógenos, então aí com composição com cloro, iodo e alguns derivados. Eles apresentam uma amplo espectro de desinfecção, inclusive matando esporos bacterianos, certo? O cloro, ele é um gás, mas que vai entrar em solução com água, tá? Formando o que a gente chama aí mais comumente de hipoclorito de sódio, tá? Ele tem a função aí de desnaturar proteínas, e quando ele se desintegra, ele forma ácido clorídrico e oxigênio, que vão ter aí efeitos oxidantes, tá? Então eles têm uma alta reatividade e eles são capazes aí de esterilizar e desinfectar uma série de produtos, tá? Eles podem também ser usados aí para descontaminar água para consumo e piscinas, né? Então é um uso que vocês provavelmente já fazem e que é feito para tratamento aí de água, tá certo? Ele também pode ser usado na forma de cloramina para desinfecção de excretas que também vão ser, por exemplo, descartadas.
Um dos problemas aí do cloro é que essa alta reatividade, principalmente com corantes, faz com que, por exemplo, se ele caia em uma roupa ou num tecido corado ou mesmo material, ele vai remover então aí esse corante, tá? Então ele tem um efeito aí que a gente chama de alvejante, tudo bem? Ele vai manchar roupas, por exemplo. Um outro halógeno aí, agora com componentes de iodo, ele vai apresentar características similares às do cloro. Ele também é usado em solução, normalmente aí iodeto de potássio, ou na forma de tintura de iodo, tá? Ele é usado para desinfecção de peles e de lesões, e também podem ser utilizados aí para desinfecção de áreas a serem submetidas à cirurgia. Tá? Aqui a gente tem o Povidex, que é um desses compostos mais usados aí na área hospitalar. Ele também tem o problema de fazer manchas, tá? Então, mancha na pele, por exemplo, que vai sair aí com um determinado tempo. Aqui só para finalizar, então, a parte de métodos químicos para desinfecção, principalmente, a gente tem aí uma série de outras substâncias que são conhecidas de modo geral como oxidantes, como ozônio, peróxido de hidrogênio, água oxigenada, que vocês conhecem, o permanganato de potássio, o ácido peracético, que tem aí ação na liberação de oxigênio reativo e a oxidação então de estruturas de micro-organismos e que são usados aí comumente aí como antissépticos para desinfecção de mucosas, pele, lesões em ambiente hospitalar, mas também algumas vezes até domiciliar aí como água oxigenada, que é comumente usado para esse fim, tá certo? Finalizando realmente a parte aí de métodos químicos, a gente tem aí um outro grupo de reagentes que é conhecido como surfactantes, a gente conhece mais como detergentes, e aí os detergentes podem ser classificados aí de acordo com a sua formulação em aniônicos, cationicos, não iônicos e anfotéricos, tá? De modo geral, eles têm uma ação bactericida e microbicida moderada, não agindo então sobre micobactérias, os vírus não envelopados e esporos, tá? Eles são mais efetivos contra bactérias normais, então gram-negativas e gram-positivas. Aqui eles agem na maioria das vezes e removendo então a membrana lipídica, ou no caso dos vírus, os envelopes lipídicos, tá? É por isso que eles não têm ação sobre alguns grupos de micro-organismos. Prática algumas técnicas então de desinfecção. A primeira delas que eu quero mostrar para vocês, que vocês devem se habituar desde agora e que provavelmente já aprenderam, é a desinfecção então aí das mãos. Então é necessário para a desinfecção das mãos uma série de procedimentos, então com um certo tempo. O ideal é que a lavagem seja feita então com água corrente, na presença aí de sabão ou detergente, tá? Então, essa lavagem tem que ser demorada, então 3 a 5 minutos, para que eu tenha aí um processo de desinfecção completo, tá? Então, lavar aí todas as partes da mão, então as palmas, depois entre os dedos, o dorso da mão, depois as pontas dos dedos, o polegar, não se esquecer, e aí embaixo das unhas, tá bem? O ideal é que após a lavagem com a água e sabão, eu utilize aí um outro desinfectante, então um álcool etílico, o isopropílico ou uma amônia quaternária, por exemplo, tá? Para que eu tenha um processo de desinfecção efetivo. Para a superfície, então, caiu um material contaminado de uma superfície. Normalmente eu vou combinar também a limpeza aí com água e detergente com algum outro desinfectante. Aí eu posso usar algum produto químico um pouco mais eficiente, como aldeído ou um derivado fenólico nessa superfície, tá? Isso aqui a gente geralmente não usa em contato com os nossos tecidos porque eles vão ser tóxicos, ok? Para desinfecção de roupas, eu vou usar normalmente então derivados de fenol, aldeído ou de cloro, na forma de hipoclorito,
hipoclorito, é o mais utilizado, apesar de ter aquele efeito que eu falei para vocês de alvejante. Então, normalmente é utilizado aí com roupas ou tecidos brancos. Para desinfectar uma sala contaminada, por exemplo, com um paciente que estava internado com um agente de transmissão fácil, né? Normalmente é utilizado aí no ambiente a evaporação ou atomização de formaldeído, tá? Expondo aí esse ambiente ao formaldeído por pelo menos 6 horas, ok? Logicamente, combinando aí com a limpeza de superfícies, geralmente com produtos também contendo formaldeído, tá? Isso aqui é um procedimento importante para aquelas áreas onde eu tenha, por exemplo, infecção hospitalar acontecendo ou quando eu tenho um paciente com uma doença infecto-contagiosa importante. E para finalizar aqui para vocês, eu tenho a inativação de prions. Como eu mencionei para vocês na aula de características gerais de vírus, os prions, eles são extremamente resistentes aos métodos de controle e de desinfecção, ok? Então, eles são os agentes infecciosos mais resistentes que a gente tem. Então, a gente tem que ter procedimentos distintos, diferentes desses que a gente mencionou até agora, para eliminá-los, tá? Então, o ideal é que se use sempre material descartável para tratar tecidos ou pacientes com a suspeita ou sabidamente com contaminados aí com prions, e esses materiais descartáveis são direcionados para incineração, tá? Então, o método mais eficiente aí é a incineração desses materiais que entraram ou que possivelmente entraram em contato com os prions, tá? É o ideal que antes de incinerar eu trate esse material com uma solução alcalina de alta concentração, então pelo menos uma concentração de um normal de hidróxido de sódio e com pelo menos 1 hora de tratamento, tá certo? Então eu depois de fazer esse tratamento com uma solução alcalina, autoclave a 132 graus de 4 por 4 horas e 30 minutos no mínimo, se a gente for ver lá no início, para a esterilização de materiais normais para autoclave, nessa temperatura, um tempo de 15 minutos para a maioria dos materiais é suficiente. Para os prions, a autoclave tem que ser a 132 graus e 4 horas e meia de duração dessa autoclave. Tá? Quando eu vou enviar um tecido de uma biópsia, por exemplo, para análise, todo o material, todo então equipamento de proteção individual que foi utilizado para coleta e para manuseio daquele tecido, eu tenho que ser, tem que ser descontaminado e depois descartado, enviado para incineração, como está descrito aqui assim, em cima, tá bom? Os tecidos, então, para eles serem analisados, então, para fazer os exames histológicos, eles têm que ser fixados imediatamente, então, em formalina e deixar na formalina aí por 10 a 14 dias, e após a fixação, eu tenho que tratar aquele tecido ainda com ácido fórmico por 30 minutos e depois em mais 48 horas de formalina fresca, tá? Então, tudo isso aqui para inativar os prions no tecido e garantir que eu não tenha uma contaminação da pessoa que vai depois manipular essas amostras, tá? Quando eu tiver alguma superfície contaminada com material derivado de um paciente ou animal contaminado com prions, eu vou ter que descontaminar essa superfície com uma solução aí de hidróxido de sódio, seguido depois por hidróxido, por cloreto de, por ácido clorídrico, desculpa. Analisar realmente, vou apresentar uma tabela com um resumo de mais ou menos de tudo que a gente viu nessa aula de hoje. Aqui nessa tabela eu tenho aqui as principais classes de agentes infecciosos e aqui formas efetivas ou não efetivas para descontaminação, desinfecção e esterilização, tá bom? Então, quando eu estou falando de esterilização, ou seja, remoção completa, para cada agente eu vou poder usar um material diferente, tá? Então, normalmente a autoclave vai ser
eficiente para todos os grupos de agentes infecciosos, chamando atenção aqui para os prions, então que tem que ter aquele tempo muito maior do que para o restante dos outros agentes, tá certo? Eu tenho métodos químicos que são eficientes então para os micro-organismos, então cada tipo de agente químico age sobre um ou mais desses grupos de micro-organismos, lembrando que, de novo, os prions têm que ter uma certa concentração desses agentes e um tempo para que isso ocorra, tá? Calor seco não é eficiente para prions, mas é eficiente para os outros, para as outras classes. O óxido de etileno é eficiente para todos, menos para prion, e a radiação ionizante também tem efeito em todos, com exceção dos prions, tá? Quando eu quero uma desinfecção de alto grau, ou seja, a remoção da maior parte mesmo dos micro-organismos, eu vou usar gluteraldeído, que vão ser eficientes para todos os micro-organismos, com exceção aqui de esporos e do agente infectante aí dos prions. A pasteurização é eficiente para também a maioria dos micro-organismos, de novo, exceção esporos e prions. Uma desinfecção de baixo grau, eu posso usar hipoclorito, quaternário de amônio, o álcool, os fenóis e os compostos de iodo, tá? Cada um deles vai apresentar maior ou menor efetividade com determinados tipos de micro-organismos, tá? Então, lembrando aqui, álcool é eficiente para fungo, bactéria e vírus envelopados, mas não é muito bom para vírus não envelopados, nem para micobactéria, esporos e muito menos os prions. Ok? Então, não precisa saber de cor essa tabela, que é só para dar uma visão geral e uma finalização aqui pré-aula de mecanismos de controle de micro-organismos e de agentes infecciosos. Termino a aula de hoje de métodos físicos e químicos para controle de micro-organismos e agentes infecciosos. E aí eu já deixo uma pergunta para vocês para a gente discutir na sexta-feira. Qual que seria o método ideal para controle desses micro-organismos? Existe um único método ideal para que eu faça esse controle? Ou eu preciso de métodos diferentes dependendo aí da situação? Então, a gente discute e tira dúvidas desses aspectos na aula síncrona de sexta. Até mais.